Fala aí, pessoal! E sim, não é clickbait. Hoje eu estarei jogando Natural Desastres com tudo grátis no Roblox. Espera aí, tudo grátis? Você não comprou nada? Não. Este mapa é especificamente com tudo grátis, ou seja, você pode usar o balão, pode usar a maçã, a bússola e os game pass do jogo, tudo de graça. Sem se preocupar com nada, é tudo grátis, tudo. Eu não sei se o negócio de, é claro, de aumentar os desastres é grátis também, deixa eu ver. Nem funciona! É porcaria de segunda mão! Mas enfim, espero que gostem. Se gostarem, já sabem. Deixa aquele seu likezão se você ainda não é inscrito. Se inscreve e ativa o sininho, então é isso. Sem mais enrolação, bora pro vídeo! Bom, é esperar a partida começar, né? Já vou logo voltar no mapa, cadê? Todo mundo voltou no mapa do avião. Mano, eu acho que eu vou de... Ué? Por que eu não entrei no mapa? Porra! Que merda! Vamos lá. Comer lá maçã. Ei, rapaz, cuidado. Comer lá maçãzita. Twin. O balão não quer subir, não, pessoal. Meu balão quebrou. Olha o mapa descolando já. O mapa saindo do lugar. Olha o mapa quebrando. Olha o mapa saindo do lugar, velho. Terremoto! Terremoto! Corram pelas suas vidas. Oxi! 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 E a gravidade, hein? E a gravidade? Cadê a física, Garena? Não sei. Certamente que não. A gravidade aqui não existe não, né, pai? Que eu tô vendo aqui, né? Eu não vou soltar meu balão, não, né? Brau, cabral, brau. Ó o mortal doido que o bicho tá dando, velho. O cara ali desmontou, enfim. Meu Deus, que isso tá foda. Nossa! Eu posso jogar bola de neve? Não, não, não. Oxi! Ah, velho. Não, tira dessa... Não, vou ganhar! Ganhamos! Eu não tava sabendo disso aqui, não, ó. Tem como comer Coca-Cola. Tem... Eu fiquei mais rápido, inclusive, ó. O parkour, Eita do parkour. Eita. Eita. É muito coisado. Tá muito alto o som aqui pra mim, velho. Oi. Lapada seca. Oxi, a lapada seca que eu levei agora, véio. Oxi, esse bichão grande aqui, só a cabeça. Eita, pega. É aquele cara lá, é o Mahito. É o Mahito de Jujutsu Kaisen. Ó o Mahito aqui, ó. Encontramos a cabeça do Mahito. Comi a maçãzinha, né? Nossa, aqui foi lendário, pai. Guerra de bola de neve. Ai. Merda. Cadê? Vou deitar outra pessoa aqui. Vai.
Quem ficar parado vai deitar. Peraí, vocês não deitaram o complexo? Ah, vai se lascar já, ó. É, esse aqui nunca deita, né? Então, tu é, tá ligado, mano? Esse aqui vai deitar. Pim. Filha. Isso, deita. Oxi. Você, agora eu vou... Quem mais vai querer deitar complexo? Quem vai querer deitar complexo agora? Quem vai? Quem vai querer deitar complexo? Quem vai? É você. Você vai querer... Ai. Oxi, que merda foi? Deita complexo... Você tá meio gay. Será? E agora você. Deita complexo. Meu Deus, vai deitar complexo não, velho. Ninguém quer deitar mais complexo. Pera aí. Eita, pega, esse aqui tá no... Eita! Você não viu nada. Deita complexo. Vai deitar complexo. Deita. Bati na mulher. Pum. Deitou. Isso aí já deitou. Meu... Deita complexo agora. Agora. Você. Você vai deitar complexo, né? Você mesmo. Pare. Pronto. Ah, velho, peraí. Peraí. Se ficar muito tempo parado, vai tomar deitar complexo. Vá, deitou. Deitou complexo. Agora. Aqui, ó. Ali. Quem mais? Toma. De novo, não! O desbraçado agora. Meu Deus, pessoal, levei chumbo agora. Como é, inimigo? Uma lapada seca, gente jogando bolinha de neve, é pessoa caindo, é o desbraçado ali. As caras tá querendo deitar complexo. Não se preocupe. Quem deitar complexo vai ganhar Robux. Aí o cara, ei, eu quero, eu vou deitar. Todo mundo jogando bolinha de neve, ó. Todo mundo. Eu vou deitar complexo, eu quero, ok. Aí vai, tá vendo? Cadê? Ó, esse aqui. Ele quer... Não, espere que ele tá esperto. Deitou complexo. Deitou. Ah, velho, deitou atrasado. Quem vai deitar complexo, opa, é você agora, você. É você desbraçado, que tá com braço. Meu Deus, peraí. Cadê o desbraçado? Tá aqui, é você que vai deitar complexo. Você. É você. É você também. Haha, todos vão sofrer a ira do chumbo. Peraí, que tá complicado aqui o negócio. Passei. Agora quem ficou vai deitar complexo. Quem ficou vai deitar complexo. Deitou complexo. É. Que merda. É só botar a cara. Meu Deus. Infelizmente, pessoal, eu fiz que o vídeo não tá tão longo assim quanto eu pensei que estaria, mas eu espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, ai. Se gostaram, já sabe. Deixa aquele seu likezão. Se você ainda não é inscrito, se inscreve e ativa o sininho. Porque quem não se inscreve, ó. Deita complexo. Que merda. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Adeus. Opa, falou e... Fui. Deita complexo. Yeah! 'Cause agora eu era herói e meu cavalo só falava inglês. A noiva do cowboy era você, além das outras três. Eu enfrentava os batalhões, os alemães e seus canhões. Guardava o meu...